Abrir o próprio negócio não é tarefa fácil. Aprimorar os serviços é outro desafio para ajudar quem está nesse mercado ou deseja se arriscar. Por ele, é o que o Sebrae realiza na Feira do Empreendedor na capital paulista. O artesanato nunca esteve tão valorizado. Por isso, a máquina que faz fuxicos é um sucesso. Eu tenho um buffet infantil. Então, tem muitos itens aí que eu posso estar decorando as toalhas, eu posso estar decorando a própria mesa do buffet, fazer as forminhas, né, para pôr os docinhos. A máquina faz florzinhas e outros enfeites que dão acabamento todo especial a roupas e brinquedos. Custa R$ 400 e está deixando a inventora sorrindo à toa. Até então, o que a gente tinha? Agulha, tesoura e linha. Né? Sempre foi, vários anos, centenas de anos assim. Aí eu consegui descobrir uma forma tecnológica simples para poder resolver o problema. Né? Tudo que é eco está em alta. Então, a máquina que faz tijolo com 90% de terra e 10% de cimento é concorridíssima. Esse tijolo não é queimado, é só prensado e vai molhar de 3 a 4 dias. E aí, por que é ecológico? Porque não utiliza madeira para queimar, nem a argila que vem dos mananciais. A caneta também se decompõe no lixão em 180 dias. Virou mina de ouro para o empresário criativo. Primeiro é coragem, sabe? É acreditar naquilo que você faz e alguma coisa diferente, porque fazer o que todo mundo faz não é legal. Aqui o futuro empreendedor pode se inspirar e aprender muito também. São mais de 100 palestras e congressos com especialistas e outras dicas de como abrir, financiar e manter o negócio. Não basta ter uma boa ideia, ela precisa ser testada. O que é um bom plano de negócio? Saber quem são os seus fornecedores, para quem você vai vender, quem são seus clientes, onde você vai se instalar. Tudo isso compõe um plano de negócio, quais são as suas receitas, suas despesas, sua previsão de lucro. Isso é fundamental, faz parte de um bom planejamento.